formação Morro Vermelho ocorre predominantemente na porção centro-oriental da ilha, nas proximidades dos alojamentos, nas praias da Calheta, Andradas e Príncipe, e ao longo da subida para o Platô do Desejado. Esta unidade e a formação Valado foram formadas em intervalo de tempo semelhante, há cerca de 1,2 milhões de anos, quando o vulcanismo responsável pelo complexo Trindade e Sequência Desejado já havia sido extinto. Os primeiros depósitos do Morro Vermelho podem ser reconhecidos à beira-mar, onde uma extensa faixa de rocha escura representa os derrames de melanofelinito que fluíram morro abaixo. O que é visível hoje representa uma pequena parcela do volume de lava gerado, estando o restante submerso por conta da subida do nível do mar. Os derrames e corais da Praia da Calheta foram implodidos para que os desembarques de pessoal e mantimentos na ilha fossem realizados em segurança. A poucos metros dessa praia estão localizadas as instalações do Poit, próximas à sucessão de derrames do Morro Vermelho. Estes derrames se colocaram na forma de um leque, semelhante ao que pode ser visto na formação Valado. Essa feição ocorre quando lavas são geradas em um ponto mais alto e fluem por encostas e vales até alcançarem áreas com menor inclinação e maior espaço livre. O acesso aos depósitos é facilitado por feições erosivas denominadas vossorocas, que podem formar grandes vales. Na formação Valado, que possui derrames semelhantes aos encontrados no Morro Vermelho, esta feição tem o seu melhor exemplar. Com aproximadamente 20 metros de profundidade por 60 metros de largura, essa vossoroca se estende da porção central da ilha até a praia. O caminho até o Valado tem cerca de 1 km a partir dos alojamentos e é feito quase em sua totalidade sobre os derrames desta unidade. As lavas podem ser divididas de acordo com a sua forma externa e estruturação interna, sendo as da formação Valado e Morro Vermelho do tipo AA. Esse tipo de derrame possui o topo fragmentado por fluir em terrenos mais inclinados, por uma taxa eruptiva elevada ou ainda quando são canalizados. Sua porção central, diferente da zona de topo, é maciça, com algumas irregularidades e aspecto vítreo. A zona de base é formada pelo transporte dos fragmentos do topo durante o fluxo da lava, em um movimento semelhante ao de uma esteira rolante. Essas diferentes porções do derrame AA podem ser identificadas facilmente por um contato irregular que separa as zonas fragmentadas da porção central, tanto em amostras de mão como em escala de afloramento. A mesma feição erosiva que expõe os derrames da formação Valado também ocorre na formação Morro Vermelho. Na porção interna da vossoroca, é possível reconhecer a pilha de derrames que sobrepôs os vistos nas praias da Calheta e Andradas. Morro acima, a trilha segue sobre as lavas até aproximadamente 240 metros, onde pode-se observar o contato com rochas vulcanoclásticas. Este ponto representa a passagem de um vulcanismo efusivo, que gerou lavas coesas, para um estilo explosivo, que formou depósitos particulados e friáveis. Deste ponto, é possível visualizar a distribuição espacial dos produtos gerados nesse vulcanismo, da parte central da ilha em direção às praias. Além de ocorrerem nas praias da Calheta e Andradas, os produtos do Morro Vermelho também são encontrados mais ao sul, na Praia do Príncipe. Aqui, é possível descrever alguns dos melhores depósitos piroclásticos relacionados ao momento explosivo do vulcanismo. Essas partículas se depositam em camadas geradas a partir de uma série de explosões de bolhas de gás que lançam no ar pequenas gotas de lava resfriadas durante a trajetória, além de gerar uma coluna de gás. Esta coluna contém cinzas vulcânicas depositadas lentamente em níveis finos intercalados com fragmentos de lava. Estes produtos particulados são depositados com quantidades de gases aprisionados entre si. Podem se formar concentrações de gases que
tendem a escapar para a superfície, deixando em seu caminho estruturas semelhantes a chaminés, conhecidas como The Gassing Pipes. Seguindo em direção ao platô do Desejado, vemos parte do que um dia foi o vulcão do Morro Vermelho. Os depósitos que compõem o cone vulcânico são principalmente piroclásticos, depositados uns sobre os outros em uma sucessão de camadas tabulares. Parte do trabalho envolve um detalhamento preciso do pacote depositado, bem como dos níveis individuais. Nesta porção, a cerca de 550 metros de altitude, é possível reconhecer o contato entre as camadas do Morro Vermelho depositadas sobre as rochas da unidade antecessora, a sequência desejada. Com a extinção da atividade vulcânica do Morro Vermelho, vamos em busca do último vulcão brasileiro, o Vulcão do Paredão,